Boa tarde. Boa tarde. Disseram que o senhor queria conversar comigo? Eu vim saber o que o senhor quer falar. Eu queria muito conhecer o senhor. Então estou aqui. Prazer. Muito prazer, Chico Abelha. Pode dar um abraço? Pode, claro. É um prazer muito grande, viu? É até uma emoção pra gente. Que bom, que bom. Fico feliz de poder satisfazer a sua vontade, seu cara. E vão chegar aqui, vão entrar aqui. Vamos, vamos. É aqui que o senhor mora? Não, nós moramos aqui e mora lá embaixo também. Então nós fomos lá embaixo primeiro? Você mora um pouco em cada lugar. E essa criançada aí, quem que é? Esse aqui é neto meu, é neto. Nossa, gostoso aqui, fresquinho, né? Lá fora tá um calorão. É. Eita. Senta aqui. Não, senta o senhor aí. Não, pode sentar. Mas eu sento aqui, não, ó. Senta aqui. Então tá bom. Ô Maria, dá. Não, eu sento aqui, ó. Não, eu não tenho muito esse negócio Maria, de sentar, aqui, não, seu cara. Maria, senta aqui, ó. Como que é seu nome? Pedro. Pedro. Ela fala o nome do Chico. Como você chama? Maria Alice. Maria Alice. Aí, o seu Carlos, o que, que o senhor faz aqui? Onde o senhor nasceu? Conta pra nós. Ah, eu nasci aqui mesmo, só que eu nasci numa casa que fica aqui. Onde que nós fomos ali agora? É. Que era a casa da sua mãe, não é isso? É isso. Ah, tá certo. E a casinha daqui que eu nasci ainda tá lá de pé até hoje. Tá certo. E como que era aqui quando o senhor nasceu, seu Carlinho? Pode sentar ali, Chico, daí fica meio melhor. Não, mas eu tenho que ficar pertinho do senhor, então, porque o senhor fala baixinho. Mas eu tô à vontade, eu fico não, a não ser que o senhor queira sentar. Não, mas se o senhor ficar de pé é difícil. Então, Chico B, qual foi a pergunta que o senhor me fez? Você tá meio atrapalhado. Ele não sabia que a gente vinha, né? Você não sabia. Fizeram surpresa pro senhor, não, né? Não, mas é uma surpresa boa. É bom. Então, eu perguntei pro senhor como que era aqui, quando que o senhor nasceu e cresceu. Que jeito que era aqui o bairro? Então, aqui era bem diferente. Hoje deve ter uns 70% de cresceu. Cresceu 70%? É, mais ou menos. Virou quase um bairro de cidade aqui, né? Ah, hoje já tá nem mais roça. Não é mais roça, né? Não é. E naquele tempo que você era criança, era roça? No tempo que eu era criança, era roça. Quantos anos você tem? Tô com 64. 64. Ah, igual eu então. É. Nós estamos empatados. Eu sou de 58. Então, o que o pai e a mãe faziam aqui? O que era no bairro? Então, o meu pai trabalhava na roça, né? E a minha mãe também. Também? Também. Mas a terra era de vocês? Não. Não era? Não era. Você tá incomodado, né? Não, eu quero que o senhor sinta. Então vai, vou sentar, vai. É. Vou sentar, vai. É que eu fico muito então, ruim pra filmar. Senta, o senhor senta lá. Só que o senhor não vai ficar muito confortável, mas o senhor senta, né? Não, mas a minha... Eu sento em qualquer lugar. Não tem problema, não. Conversa boa, né, Chico? É, não, a gente fica... Ah, aqui eu tô mais à vontade, porque aí fica a câmera na altura certa, senão eu tinha que ficar... Que nem eu tava falando, hoje eu falei em um vídeo... Com a Penha? Com a Penha. Que o meu sonho era conhecer o Chico Abelha. É. Mas o que o Chico Abelha tem de especial, seu Carlinho? Ah, tem muito, tem tudo, né? É. É uma pessoa diferenciada. Uma pessoa muito bacana. Os vídeos seus que... O seu jeito de falar, a voz é bonita, né? É muito... Você toca no coração das pessoas que vê os seus vídeos. Então isso aí emociona até a gente. Daí eu falava pro pessoal, de assim, um dia eu vou conhecer o Chico Abelha. Até o menino meu falou de assim, pai, eu não era muito fã de Chico Abelha não, mas... Todo dia lá o senhor tá assistindo o Chico Abelha, daí eu comecei a ver também, agora também sou fã dele. Gostou também, né? É. Mas por que será que é por causa que eu falo das coisas da roça que tem? É, senhor mostra, o senhor é uma pessoa simples, humilde, o senhor não tem diferença de... O senhor Entendi. Trata todo mundo que o senhor trata é igual. Então isso aí faz a diferença. Foi muito... Que legal. Foi uma coisa que... Tocou na gente. Que bom. O senhor gosta mais dos vídeos da roça, daqui de Brasópolis ou qualquer um de roça? Não, é todos. É todos? Quando você está fazendo a sua mudança lá, mudando a sua horta, sim, de um lugar para o outro também, eu acho muito bacana. Que legal. E quando eu vou lá para o Nordeste, o senhor gosta também dos vídeos? Já vi o vídeo seu lá na feira, lá em Alagoas, né? Eu acho que foi na Paraíba. Paraíba? Na Paraíba, acho que é. Acho que é. Então, achei muito bacana também. Não é, o senhor acha muito diferente o jeito que eles vivem lá, não?
Ah, eu acho que o jeito que eles vivem lá não, é, não tem muita diferença. Não, não, mas o jeito de falar é bem diferente, é, né? É, só o jeito de falar, né? O senhor entende o que eles falam? Ah, entende, dá pra entender. Dá sim. Pra entender tudo. Tá. Ah, que legal. Mas e hoje, o que, que o senhor faz, o seu Carlos? Então, hoje eu até trabalho mais pouco, né? Ah, hoje é mais mexer nos quintal mesmo, pescar. Eu gosto muito de pescar, né? O senhor já aposentou ou não? Já. Já conseguiu aposentar? Aposentei faz 4 anos. A Penha falou que o senhor trabalha de pedreiro. Não, eu trabalhei de pedreiro. Ah, trabalhou. Um pouco. Ah, hoje o senhor faz uma coisinha aqui. E essas plantas aqui em volta, quem que cuida? Não, mas esse aqui é o menino meu que zela aqui. E eu, às vezes, dou umas cacetadas também, né? É? É, a gente fez até um vidinho aí. Carolina enfrentando o matão, não sei se o senhor viu. Sim, o senhor não deve ter visto. Não, a Penha mandou pra mim alguma coisa, mas eu não consegui ver tudo. Eu vi um pouquinho só, porque ela falou assim, Chico, esse homem quer conhecer você. Não, mas isso aí faz muito tempo que eu falei. Eu vou encontrar com a Penha, vou falar pra ela de que o Chico Abel estiver pra cá. É. Não, mas o senhor tá sendo o primeiro, eu cheguei hoje. Aí ela falou, vamos lá no seu carro, eu falei, vamos. Aí eu falei, deixa eu ver a cara do homem. Aí eu falei assim, ah, já gostei. Então, que eu virei fã do Chico Abelha, daí eu tinha vontade de falar com o Chico Abelha pelo telefone, né? Uhum. Daí eu falei pra minha mulher da assistente ligar pro Chico, quem sabe se... Um dia ela conseguiu falar com o senhor, não sei se o senhor gosta que fale o senhor de você, a mesma coisa. Tanto faz, então, eu deixo a pessoa falar do jeito que ela quiser. Então, daí... Ela falou, ah, mas não adianta não, porque não atende. Um dia ela estava aqui, começou a mexer no telefone, o senhor estava mexendo também no celular lá. Acho que eu mandei uma mensagem para o senhor, mandou, né? Agora estou lembrando. Até é. O senhor falou, não, assim, ah, combina com a Penha aí, que o dia que eu fui, eu filmo você. É, tô cumprindo a promessa então. É, tá cumprindo a promessa. É. Mas isso aí já faz tempo, já daí depois a gente tentou de novo entrar em contato. Mas eu não vim mais. Eu não, não vim. Entrar em contato, conversar, ah, mas não entendi. Conseguiu mais. É porque eu recebo muita mensagem, então, seu Carlos. Então, eu falei assim, mas eu até entendo ele, porque... É muita gente, é, né? É, se ele for... E outro que também tem que ser uma coisa cuidadosa, né? Ah, não é por isso, não. Ah, mas eu nem ser, penso nisso, tem não. Tem que ser também. Eu já logo percebo quem que é a pessoa. Ah, mas tem que ser. Falou também, duas palavras, eu já sei quem é. Eu não tenho medo, não. Porque... Você tá lá atrás do telefone, você não sabe quem tá do outro lado também, né? Não, mas do outro lado tá bem longe, não tem problema. Então, mas você vai, não pode ir. É. Que nem a minha esposa mesmo, ela não atende telefone de ninguém. Então, é. Não, eu não atendo porque eu não tenho tempo. Agora você não tem tempo, né? É. Mas tá bom. E a família, esse povo daí, quer apresentar eles lá? Vocês querem aparecer no vídeo ou não? Então vamos lá. Vamos lá, vamos lá, você apresenta. Essa é a Daniela, minha filha. Daniela, muito prazer. Prazer. Esse aqui é o Daniel. Daniel, tudo bom, prazer. É esse prazer. Aí que começou a gostar dos vídeos também? Ontem mesmo eu tava assistindo na noite os vídeos. Legal. Esse aqui também virou fã, seu. Que bom. Essa aqui é a minha nora. Muito prazer, bem? Chico. Bom. E essa é Maria Alice? Essa é Maria Alice. Maria Alice envergonhada. Ela é muito linda, por isso que ela tá escondendo. Ah. Então, tá bom. E tem mais dois. Tem mais dois filhos. Tem mais eu dois? Tem mais dois. Mais um dois. Mora em Paraisópolis e outro mora aqui no bairro do Cancã. E, o seu Carolina, eu tenho curiosidade assim, né? O senhor nasceu na roça, trabalhou na roça e os filhos agora têm possibilidade de ir para a cidade, né? Estuda. Foram para a cidade? Não. Tem um que foi. Esse aqui tentou ir também, mas não conseguiu, não. Tentou? Eu já fui, mas não é para mim, não. Não é para você? Ah, não. Mas não é, não. Que tem de ruim lá? Ah, não sei. Parece que eu vou, parece que tem um imã puxando para cá. De volta para a roça. E o que você faz hoje aqui, Daniel? Ah, hoje eu faço de tudo um pouco. Tudo trabalho na roça aí, nos lavouros de banana aí da turma, capino mandioca. É. Às vezes pede pra roçar um quintal, né? Vai de roçadeira, roça. Às vezes vai roçar banana, né? Vai, roça, capina, limpa. Trabalha um pouco de pedreiro também. E tem bastante serviço aqui, né? Ah, até que tem. Tem? Até que tem bastante Paga serviço. Razoável aqui? É, igual agora na roça aí, a diária, trabalhar na roça, bananá, tá R$80 por 80. Dia. 80. E de pedreiro, acho que já tem pedreiro. É mais, né? Dependendo, acho que já cobra até 150, né, pai? Se o pedreiro for bom, né? É, mas é a faixa é 120. É mais 120. Mas até que dá pra...
Dá, pessoa, dá pra tirar. Dá pra tocar, assim, dá pra trabalhar, assim. Mas você tá morando aqui com o pai ou já? Eu moro aqui nessa casinha aqui. Ah, você mora aqui do lado? Quer mostrar sua casa? Vamos lá, então. Você que fez a casa ou não? Ah, eu e o pai. Ah, então, isso que eu ia falar, se o pai não tá ensinando você... Essa salinha aqui foi eu que fiz, né? Aham. Já faz. Já faz. Esse quarto que eu tô fazendo ele agora, sabe? Aham. Até agora pouco eu tava tirando os bagunços daqui. É uma casinha. Aqui tava umas boiadas. E esse menino, por que que tem que ficar preso? Não, eu prendi pra ele não ficar molando vocês lá no vídeo. Ah, só pra não ficar molando? Eu não gosto de cachorro preso. Não, né? Não, por mim pode soltar. Ele tava solto. Pode soltar, por mim pode soltar, não deixa não. Ele brinca um pouquinho, mas depois... Vai ficar pulando, atrapalhando. Aqui tá uma bagunça também, porque foi pra se cortar umas paredes lá dentro. Tá certo. Ô, seu Carlos, oi, você ia falar? Aquele ali mesmo, é tudo o resto que eu cortei ali, né? Pra abrir a janela? É pra abrir a porta ali. Ah, Esse cômodo aqui é novo, né? Eu fiz agora. Uhum. Daqui, a casa era daqui pra lá. Tá certo. Aí ali atrás tinha um muro. Aham. Aí ali atrás tinha um muro, né? Essa parede que vai até onde era o muro mesmo, sabe? Entendi, tá. Então aproveitei aquele muro de lá e a parede da casa aqui. Tá certo. E fiz essas duas paredes pode, assim. Pode deixar, não. Eu tô olhando. Seu pai tá preocupado que eu vou escorregar aqui, porque tá cheio de entulho. É, mas tá, não vou né? cair, não. Ontem eu tava trabalhando à noite, tava fazendo igual o Zé do Café, tava trabalhando à noite. Igual o Zé do Café, pode crer. Ah, que legal. Tô colocando diagonal, sabe? Mas... E da casa ali é diagonal, como é que colocamos, mas é que eu resolvi colocar diagonal também. O piso, né? É, o piso. Ô, Daniel. Daí esse quarto aqui, eu que fiz. Você que fez, rebocou tudo. Eu chamei o pai pra ajudar a fazer o telhado. Pra adiantar, tava com pressa de cobrir. Legal. Daí esse aqui eu faço nas horas que vai sobrando. Ô Daniel, se você assiste meus vídeos, você sabe que eu sou palpiteiro, né? Aham. Uhum. Por que uma janela só, rapaz? Ah, faz outra janela pra dar ventilação. Não, é. Não é melhor? Iluminação. É. Eu até tinha pensado em fazer uma lista. Eu acho que vale a pena ali mesmo, onde você falou, é. Porque... Às vezes a claridade, ela tá mais pra aquele lado, lá tem dia. E aí quando tiver muito abafado, você abre as duas janelas, né? É legal. E ontem mesmo eu tava à noite aqui, tava um calor danado. Tá vendo? Coloquei o ventilador ali e tava... Tá certo. Ainda falei assim, eu acredito que essa janela aqui, essa parede que vai ter que... Merece uma janela. Tem que pôr uma janela. Pode ser. Ou se não, você bota uma lá pra cima ali no oitão ali. É, também. Bota uma ali pra cima, porque daí ventila mais ainda, porque é por causa de ser em cima, né? É. Bom, eu dando palpite. É boa ideia, não, mas qualquer ideia é bem-vindo. Não, mas... Pode falar, né? Opa. Ô, seu Carlos, eu vou perguntar um negócio. Tô vendo que vocês estão construindo com cimento, né? O senhor, de certo, viu construir com terra de pau-pique? Não, eu já fiz, já barrei muita casa de pau-pique. Mas o senhor sabe construir uma casa de pau-pique, não sabe? Eu nunca fiz, não, mas... O senhor nunca fez? Não. Mas nem olhando meus vídeos, o senhor não anima a fazer? O senhor não viu o seu Miguel fazendo ali na casa? Mas dá mais trabalho do que fazer de bloco. Por que dá mais trabalho? Dá mais trabalho. Porque tem que ir no mato cortar o bambu, tem que trazer a terra. Tem um menino aqui em cima que tá querendo fazer. Ele falou de assim que vai convidar eu pra não fazer. Eu não sei, vamos ver, né? Porque não tem muito mistério, né? De fazer. Não tem, pra fazer igual fazia antigamente. Não tem, mas fazer igual você faz hoje pra fazer uma coisa bem perfeita mesmo. Dá mais trabalho. Porque antigamente... Você acha que dá mais trabalho o quê? Arrumar o material, é isso? Não, antigamente, Chico, você pegava, ó, ponhava os esteios. Os esteios cortava no mato, né? É. Não. Hoje vai cortar de eucalipto. Então, você cortava os barrotes... E os barrotes? É amarrado tudo aqui. Isso. Você rebocava de um lado e ficava perfeito, mas do outro lado já ficava parecendo essa peça aqui, essa madeira aqui. Uhum. Agora, hoje, eles fazem pra não ficar parecendo de nenhum lado. Então, você tem que pregar aqui... Acompanhando, daí não vai aparecer de nenhum lado. Entendi. Então é o certo, né? É o certo. Agora, fazer igual fazia antigamente é moleza, né? Porque daí você põe esse aqui, prega os barrotes tudo preado aqui. Você vai deixar as portas, janela. É, primeiro calcula as portas e janela pra não, não ter que arrebentar, né? É, porque não vai cortar, né? Não, poder até pode, mas dá um trabalhão, né? É, você tem que cortar o bambu, cortar a madeira. É, né? Daí, dá um trabalho lascado. Daí é complicado. Hoje em dia, acho que todo mundo não faz também um pouco, porque não sabe. Então, não é isso que eu ia falar, não faz também. Porque não sabe. O seu pai tá falando que dá mais trabalho. Vocês que tem... Ó, eu tô vendo um bambuzeiro daqui, ó. Ali atrás tem um bambuzeiro. Aquele é a fábrica de bambu que nós usamos. Então, olha lá. Quando precisa, vocês pegam ali, né?
Agora eu tô dando um de fazedor de jacá também, de vez em quando. Você tá fazendo? Que o pai faz. Você, pai você faz. Também faz? Eu fiz até agora, eu fiz três só na minha carreira de fazedor de balaio. É. Fiz aquele um que tá ali, ó. Ah, olha só. Esse eu acho que foi até o primeiro que eu fiz, não saiu muito. Não, mas tá bom. Ô, seu Carlos, eu encomendei um pro seu Miguel. Posso, eu vou embora sábado. Posso encomendar um pro senhor? Passar pro seu pai mais um pra esse mim? Esse tamanho? Pode ser até um pouquinho maior que esse. Mas pai, se for desse tamanho, tá bom, mas... Não tem problema, pode fazer. O pai faz tudo quanto é medida, o bicho é... Não, é, mas não sei, parece que... Pode perguntar uma coisa? Pô. Pra que, que o senhor quer um jacá? Ele quer saber ainda... Posso perguntar uma coisa? Por que, que o senhor pergunta se pode perguntar? Não pode perguntar o que o senhor quiser, seu cara. Não faz pergunta difícil, né, Chico? Não, é o seguinte, lá em casa, a minha esposa, sim, ela gosta de guardar lenha aí nesse, num balaio desse. Pra não ficar esparramado, ela acha que junta menos bicho, entendeu? Ela acha que fica mais protegida em vez de ficar no chão mesmo. Porque dependendo da lua que você fizer também, você vai, pode até perder uma. Nós tá na minguante nova, né? Nós tá na nova agora? Sabe que eu não sei. Eu acho que tá na minguante ou nova. Tá, agora tá na época certa, né? Não, a nova é boa, né? Então, então tá encomendado, tá bom? Ah, se der tempo, se eu não vou prometer não, mas vou... Ah, ele, vou... ele faz. Ele se o senhor não aí terminar, o Daniel faz. O Daniel termina pra mim. É, eu já tô... Eu não vou prometer não, mas o senhor vai levar uma lembrancinha nossa. Ah, mas eu quero um balaio desse aí. Senão o senhor faz e deixa na outra vez, eu pego aqui. Porque nós agora vamos ser muito amigos, né? Não vamos mais desgrudar não. Esse é eu sou bicho meu... andejo, viu, seu Carlinho? Não, é verdade, aí eu falei já assim, ó, conhecendo o Chico Abelha agora, mas parece que faz uns mais de 10 anos que conhece, né? Cara. É, o povo fala isso pra mim, fala? Mesmo. É porque eu sinto muita vontade, seu Carlos. Eu acho assim que todas as pessoas, a gente, é igual se fosse irmão, é igual se fosse um amigo, um conhecido, então, se a gente vai nessa confiança... Aí eu já desmancho um monte de coisa que a pessoa podia ter receio, né? É, não, mas vamos chegar lá agora. Vamos. Se você quiser mostrar a casa e vai mostrar. Eu quero. Não, você que vai mostrar. Vamos lá, então. Eu vou filmar. Mas ela tá uma bagunça, né? Onde eu tava chegando? Você é solteiro ou casado? Sou casado. E a mulher não vai achar ruim depois? Ah, não acho, não. Ah, ela tava ali. Onde eu tava trabalhando até de noite aqui, aí hoje eu saí cedo. Uhum. Ainda deu sorte. Que é isso aqui? Esse negócio era de colocar a televisão? Esse aqui? É. Então, esse aqui, ontem eu tirei a televisão, fui lá no quarto pra nós assistir os vídeos seus. Ah! Que legal. Porque eu tô mexendo, né? Tá eu tava mexendo até de noite, né? Uh-huh. Aí, agora, quando vai sobrando as horas, agora eu também tô... O tempo meu que sobra tá indo tudo ali, né? Tá indo lá no quartinho, né? Até... Tanto é que a horta de couve, então matam que eu tenho. Ah, bom, eu quero ir na horta depois, gente. Vamos aí, lá. Eu tô aguando só pra... Porque nós vamos replantar, né? Tá vou certo. Ver se eu replanto aí, pras mudas pelo menos ficar boa, né? Quantos anos você tem? Eu tenho 26. 26. Vou fazer 27 em junho agora, dia 2 de junho. 2 de junho. É. Ó, parabéns pra você de ter feito a escolha pra ficar aqui, viu, cara? Eu acho que aqui você vai ter mais qualidade de vida. É. Eu não tenho ideia de sair, não, da roça, não. Parabéns. A ideia é ficar aqui mesmo. Escuta, quando você tá assistindo vídeo meu, dá pra... escutar e fazer outra coisa ao mesmo tempo, não? Ah, ou tem que olhar? Você gosta de olhar? É gostoso olhar mesmo. É gostoso mas olhar. Igual agora que às vezes eu chego de tarde, eu vou mexer lá no quarto. Aí eu ponho ali no outro quartinho ali e fico escutando, né? É, não dá pra olhar, daqui a né? pouco eu venho, olho um pouco e volto lá pra lá de novo. Que legal. Que bom. É gostoso saber que vocês assistem, a gente gosta, viu? Aí anima mais a gente continuar fazendo aí. Não, mas é que eu falei de ansiote, que tem que viver pelo menos até uns 100 anos. Até o que eu falei pro pai. Eu acho que sim, viu? Eu ia falar pra presidente, pra minha mulher, pro papinho, o Chico Abelha é que nem um profeta. Deus mandou ele pra ele cumprir essa missão dele aqui na terra, de fazer essas coisas bonitas que ele faz. O pior é que eu acho que o senhor tem razão, viu? É. O pior é que eu tô percebendo que é bem isso mesmo. E olha, o que eu vejo você fazer não é qualquer um que faz, não. É, com essa idade que eu tenho. Não, falei já assim, o tanto que esse homem trabalha, porque muita gente pode pensar, mas isso aí não é serviço, mas... Eu não é serviço, né? Louco, você sair... Segura essa câmera aqui pra você ver, Daniel. Segura aqui pra você ver. Olha o peso. Olha o peso que é esse aqui. Então, eu tô falando que não é. É pesadinho. Eu não tô falando que não é. Eu tô falando que muita gente pode pensar isso, mas... Não, mas pensa mesmo. Agora eles perguntam pra mim, você trabalha do quê? Agora, o sacrifício que você faz.
ter que deixar sua casa, ter que deixar sua família, viajar o tanto que você viaja, que eu sei. A minha esposa que o diga, ela fala isso mesmo. É, ela queria que eu estivesse lá. Então, eu falo assim, isso aí não é pra qualquer um, não é moleza, não. Mas uma coisa também fique clara, eu também ganho pra fazer isso. Não, eu sei. É o meu ganha-pão. Eu sei. Isso aí eu sei, mas só que... Tem gente que não... Mas é o esforço, gente, né? Tem gente que não entende isso, não. Tá certo. Oi, fala. Você ganha quanto? Quanto que eu ganho? Uhum. Deixa eu falar no seu ouvido aqui, ó. Ah, eu ganho bastante. Eu falei só pra ele. Poxa, você vai entrar aqui dentro? Vamos. O Daniel tá louco pra mostrar a casa dele. Ele tá orgulhoso da casa dele. Mas eu tava passando aqui com areia, com... Por isso que tá tudo, só tá escuro. É em dólar que ganha. Nossa, mas é grande, né? Aí, ó. Eu tava mexendo aqui, passando com barde de entulho pra lá, daí tá uma sujeira danada. Ah, essa aqui que é a televisão, né? É. É que o lugar de colocar parecia que ela era grandona, né? É. Você planeja comprar uma maior, né? Eu planejo colocar uma maior, eu sabia. Né? Por isso que já tá preparado lá, né? É. Então, aqui ó, extensão. Esse é o quartinho que eu tô fazendo agora. Me apresenta. Esse é o quartinho que eu tô fazendo. Então. Isso aqui vai ser de quarto pra dormir mesmo? É. Dormitório? É. Como é que tá vindo mais uma menina aí? Ah, isso que eu ia perguntar. Tá vindo mais um, né? É. Já sabe que é menina? É. Já fez ultrassom, né? É. Daí esse piso que minha mãe tava mexendo ontem, eu fui até meia-noite. Ontem eu ainda não fui até meia-noite, não, mas tem dia que eu chego de tardezinha e eu pego aqui e vou indo. Quando eu vejo, tá 10 horas, ainda tá em massa, ainda eu tô mexendo. Eu falei pra Penha que eu tava trabalhando, eu ia pegar aqui hoje pra dar uma adiantada, né? Mas daí a Penha ligou. Ah, a Penha ligou que vinha aqui. Mas o senhor sabe que eu ia falar pra Penha, o certo era pegar vocês trabalhando aqui. Ah, mas eu tava com uma roupa muito... Ela falou pra mim. Mas Falei já, pera um pouquinho. Mas hoje deu sorte. Porque você pegou os dois aqui, né? Não, eu era pra mim estar trabalhando na horta pro rapaz ali, sabe, ali embaixo. Aí eu fui na cidade, resolvi umas coisas, acertou que eu precisava resolver umas coisas. Aí encontrou. Eu acabei de encostar o carro aqui, que eu fui no carro do pai, Eu cheguei. O pai já falou assim, você quer ver o Chico? Mas ele sabia que eu vim, então. A Penha ligou. Não, mas a Penha falou que o senhor não sabia. Mas o senhor desconfiou, né? Não, mas já falou, já falei. Deve ser. Legal. É. Eu te apresento. O que você quer? Eu já apresentei você. Mais 5 vezes que eu quero. Ele quer aparecer no vídeo, né? Isso que ele quer aparecer. Oi. Escuta, vocês compram isso aqui no depósito, é isso? É. E aí vocês compram o que vocês gostam ou vocês compram aquele que é o que tá mais em conta? Como olha, na verdade, esse aí eu peguei, comprei do rapaz ali embaixo, do depósito que tem aqui pra baixo, aqui mesmo, no caminho que você vem. É o que tinha pronta entrega lá, eu tava meio com pressa. Meio com pressa, você compra o que tem, né? É, eu comprei, mas eu gostei também que daquele ali eu não ia achar mesmo, faz muito tempo. Ah, mas daí, eu acho legal ficar um de um jeito, outro de outro. É bom mudar um pouco também. Mas é aqui abafado, né? Então, abafada, talvez essa parede vai ter que... Por isso que eu falei pra você, eu acho que aqui merece. Ali já dá pra rua no outro mundo? Ali não tem jeito, ali na verdade é de pra lá, já é de outro dono. Já de outro dono. É, quando fez esse muro aqui, aí nós aproveitou pra fazer a casa no muro, já combinamos com o dono. Então tem que ser aqui nessa parede mesmo, né? É, tem que ser aqui, né? Ô, seu Carlos. O forro aqui também é assim, ô Chico. Ah, vocês fizeram mais alto, né? É bom porque aí acho que fica mais, um pouquinho mais, mais fresco, né? É. Ah, se fizer muito baixo, aí vira um forno. Vira um forno. Vira uma estufa. Mas, o seu cara, eu quero que o senhor leve nas plantas. O senhor sabe que eu gosto das plantas. Não, eu sei que o senhor vamos nas plantas lá? Vamos mostrar as plantas suas? As plantas que tem aqui é só isso que tem. Mas então, vamos lá, Daniel. É a cebola. Eu já vi um pé de cansanção ali de urtiga. As plantas que você gosta mesmo é tudo da época, eu acho que dei da minha avó, do vô, que já ali pra baixo mesmo tem umas plantas, umas ervas. Tá? Mas quem que cuida você? Ah não, daí ali pra baixo, ali nós jogamos água, a mãe às vezes joga água, mas agora nem usa muito mais. Não usa. Eu que tô começando a usar agora porque a gente fica assistindo os vídeos seu lá, a turma fala que, que legal. Chá de erva cidreira é bom, disso é bom, daquilo é bom. Eu já tô começando a tentar pra ver se... Que legal. Se dá certo. Você falou da mãe. Cadê a mãe? A mãe tá ali. Não sei se... Ela é meio envergonhada ou não? Ah, mais ou menos. Ela não gosta de aparecer. Ah, então já eu achei que era, porque ela não apareceu, né? É.
Vamos lá, então. Vamos lá. Vamos lá, eu quero conhecer, assim, mas não quer aparecer. Ah, quer conhecer, mas não quer aparecer, né? É. Apaga a luz aqui? A luz não tá barata, não, né? É. E se apagar as luzes tudo aqui mesmo, com a janela aberta, ainda é escuro aqui, né? É. Ô, Daniel, e fogão de lenha? Ô, tô com vontade de fazer. Foi até bom você falar. É. Que eu tô com vontade ali. De fazer um ou naquele canto ali. Ah, ou ali. Aqui, sei lá. É, faz um de duas bocas, talvez, né, porque... Fogão de lenha é bom fazer pra fora, né? Eu tinha vontade mesmo, era fazer aqui pra trás, sabe? Sei. Fazer aqui pra trás, fazer uma casinha separada, sabe? Sei. Só pra fogão de lenha, pra essas coisas mesmo. Ou até junto mesmo, emendado, mas separado da casa, né? Você vem, abre a portinha e sai ali na cozinha. Sim. Dali pra lá, já bota os 500, né? Tá certo. Mas você vê, essa última casa que eu tô morando é dentro da sala e não dá fumaça. Ah, então? Se ele puxa bem, não tem problema. O problema é quando não puxa, né? É. Se eu sabe fazer um fogão de lenha que puxa bem, seu cara? Ah, eu já fiz alguns. Já fez algum? É, mas se a gente fizer nos cálculos certinho, né? É, dá. Eu aprendi a fazer com a minha mãe. Com a mãe? Ela falava, a mãe fazia? Não, ela não fazia, mas ela falava pra mim assim, ó, oh, Carlos, aqui você tem que fazer meio de rampa, assim, dentro, ali na onde que é, embaixo da chapa, né? Sei. Meio de rampa, pro modo de fogo puxar melhor. Uhum. E daí, né, começamos a fazer assim e deu certo. E isso eu fazia com tijolo ou era com o que que era? Não, com tijolo. Com tijolo. Tijolinho. O senhor não pegou o tempo que fazia com pedra e com barro, não, né? Não. O senhor é muito novo. É, nada, nada não. Novo igual eu. Escuta, o senhor nasceu de parteira? Com certeza que é, né? É, o senhor não perguntou pra mãe. É, não teve essa curiosidade, né? Vamos lá então, o Daniel vai mostrar as plantas. Eu tô vendo que você tá molhado, umas mudas que chegou. Muda. Vou plantar amanhã cedo antes de ir pro serviço, que eu gosto de plantar bem cedinho, sabe? Sim. Você sabe que eu gosto de plantar à noite, porque parece que à noite é... Já vai saindo a raizinha quando chega o dia. É, o pessoal também fala assim que... Eu de primeiro eu plantava só de tarde mesmo. Eles falam que é melhor de manhã? Eu já vi muita gente falar que é bom você judiar um pouco da muda. Já ouvi isso também. Tipo, igual às vezes você plantar ou de dia mesmo. Já cheguei a plantar no meio sol dia, quente. Uma hora. É verdade, é verdade. Aí agora eu tô plantando cedo, parece que até melhor. Que você planta e logo já vem o sol e... Não sei, às vezes é coisa da cabeça da gente, né? É, não dá pra saber, a gente tem que experimentar várias vezes pra ver se é, né? É, daí é pouquinha coisa mesmo, eu vou plantar amanhã cedo. Que é isso, cebolinha? É, alface, cebolinha, e salsinha. Outro? Aí aqui é repolho daquele normal e um pouco do roxo. Repolho do roxo. Esse aqui é o roxo. Legal. Esse do canto que é o roxo. Ah, é tudo uma bandeja só? É. Ah, você pediu pra ele fazer uma bandeja? É, eu pedi na semana passada pro meu tio que faz asa, né? Ah. Aí ele foi lá, o rapaz falou, não... vou deixar encomendado então pra você. Eles fazem aí então. Aí em casa lá eu já corto. Aí ele falou que ia vir cortado, aí chegou desse jeito, eu não sei. Ele de uma deve... semana pra outra, sabe? Não sei se ele pegou uma placa que como tava é que... vazia. Ah, e foi enfiando um por um. Acho que ele foi enfiando um por um, porque se numa semana não cresce. É, então, porque foi semana passada que eu falei. Aí não veio na semana passada, veio agora. É. Daí eu vou ver se eu pronto ali. Ah, mas então você gosta de horta, hein? Esse aqui é que eu vou fazer uma experiência que eu. Eu tô acompanhando os vídeos seus lá, e esses negócios do jeito que a turma planta hoje, tudo meio misturado. Sei. Agrofloresta, as coisas. Então entendi. Eu resolvi plantar, fazer um teste ali na hora. Nossa, Daniel, eu fico até arrepiado quando você fala isso, porque é pra isso que a gente faz os vídeos, pra incentivar as pessoas a fazer, sabe? Então, bonito, eu que legal. Eu gosto dessas coisas, a gente fica vendo e parece umas coisas, umas ideias, a gente vai pegando e fazendo. Escuta. Tem hora que vem a ideia da gente mesmo, gente isso. Mais, pai também. É isso aí, cara. Parabéns. É. Ó, cubra a terra com grama cortada, capim cortado, que uh-huh. Isso aí protege. Evita regar muito, evita o sol, a chuva, né? É. Legal. Até eu peguei uma caixa prática que tava ali meio à toa. Aí quando eu corto a graminha aqui, eu tô colocando tudo lá na caixa. Fazendo pra ir composto. Secando, pra ir secando. Pra ir secando, pra fazer ela isso. Ela seca, eu vou esparrando depois na leira. E você faz composto, compostagem, não? Ah, com resto de comida? Nunca fiz, cara. Mas então, vai jogando junto com essa grama, vai fazendo uma terrinha, joga esterco. É, eu já vi na internet, assim, tem vontade de fazer igual o pessoal faz. Não, coloca faz azóio. Coloca uma camada seca, né, depois uma molhada. Isso, uma seca, uma molhada, né. É, capinha seca, essas coisas, depois molhado, depois... Uhum. É mais ou menos por aí, né? É mais ou menos lixo por aí. Lixo de cozinha e depois as coisas secas. Isso. Depois...
É esterco mesmo. Também. Pode botar folha também, que você pega debaixo das árvores. Uhum. Aquele bambuzeiro deve estar cheio de folha lá seca, lá embaixo. É. Lá eu já peguei para pôr na leira de alface também, sabe? No meio. Pega da... aquela palha lá, esparrama, assim, para não sair muito mato e para... Ah, você já tá fazendo. Só a compostagem não, que você precisa fazer. Agora faz tempo, verdura assim mesmo, faz muito tempo que eu não planto. Não mexia. Agora que eu tô voltando a plantar. Uhum. Antes eu plantava, mas plantava, por exemplo, plantava só alface, pai lembra. Às vezes plantava uma placa de alface ou duas, mas só alface. Uhum. E couve também, mas aí se olhava era aquele tanto de couve e só era couve. Mas era só aquilo, né? É, agora você tá bagunçando. Agora que eu tô querendo misturar um pouco. Escuta aí, e essas punk, né? Que é Ouropronobis, Taioba, Serralha, Caruru. E aí? Não, caruru eu nunca comi, mas não. Serralha. Lá na casa do seu pai, lá embaixo, tá cheio de caruru. É, tem. Você viu, né? Vi. E é uns criados ali, do lado do pé de tomate ali. Mas o Chico falou, caruru tem 3 qualidades, não é? Tem, acho que tem mais de 3. Então, que eu conheço é 3. Tem um da folhinha redonda, um da folha mais comprida. Né? Tem essa manchadinha, né? É, e tem um que dá espinho que é lá também, que ela tem. Mas que diz que pode ela. Comer também. Pode também? Pode comer, só tirar o espinho. É. E tá, aqui da folha comprida também eu nunca vi falar que cola, não. Uhum. Agora tem que é da folha redondinha, que ele é manchadinho de roxo, aquele lá diz que é bom. É. Vocês têm porco, galinha? Não tem nada? Não tem. Não. Porque hoje... Não tem espaço. Que nem eu falei pra você... Não é mais roça. Ficou não. Muito populoso, daí não tem como mais se nem criar. Lá embaixo eu tenho um chiqueirinho lá que eu criava antigamente. Mas agora não cria mais. Mas agora não tem condição mais. Eu tô com ideia de criar galinha, sabe, um pouco. Galinha? Mas tô aguentando um pouco, tô esperando um pouco, porque... Mas galinha dá mais trabalho que porco, não dá, não? Dá. Eu acho que dá, não dá? Dá. E tá muito caro também o trato, né? Eu tô com ideia de, se eu for criar, eu até cerquei uma hortinha ali, eu com um companheiro meu cercamos uma hortinha ali pra fazer. Aí acabamos desistindo, porque... Mas ainda tá ali a hortinha, vamos ver se nós retoma ainda. Uhum. Porque, mas a ideia é fazer, tipo, um pastinho pra isso. Um pasto, pra não ter que dar menos comida, né? Aí trata, às vezes, uma vez por dia, ou duas, mas menos, né? Tá certo. Porque só no trato mesmo fica... Não dá, não empata a conta no fim do mês, né? É isso aí. Tá complicado. Vamos lá pra horta, vamos pras plantas. Agora, igual você falou, a taioba eu comi essa semana primeiro lá. Acho que a primeira vez que eu comi foi essa semana. É. Pode ser que eu já comi quando era criança, mas avó, não sabe, a avó né? Fazia, né? Uhum. Daí eu tenho um pé de taioba aqui bem. Eu vi aqui. Daí eu arranquei uma folha dele essa semana e comi pra experimentar. E aí, você aprovou ou não? Ah, eu gostei, eu fiz refogado. Igual couve. É, igual couve. É. Só que eu não piquei, não. Eu retalhei só. Sei. Refoguei e ficou gostoso. Não picou a boca nada. Não. É, tem não. Gente que. Olha que bonita a cebolinha, gente. Essa cebolinha eu tentei, eu pus um adubo nela, era só pra dar uma, pra ela ficar mais verdinha, mas ela engrossou muito. É. Aí o pessoal falou, agora tem que judiar, né, pra ela afinar de novo. Afinar. Mas não, eu acho que vou deixar assim mesmo. Mas por quê? É ruim ela ficar grossa assim? Não. Ah, por causa dela, ela fica mais dura, né? Ah, é? Não sei, essa aí ficou grossa, mas que eu plantei lá embaixo, dá duas dessas aí de tamanho. É. Nossa. Sério? E é da mesma, daquelas mudinhas que tem lá. Sei. Essa aqui já foi uns... Até isso fala de... No pneu, ela já tem uns 2 cebola anos. Cebola bambu. Ah, o senhor tem lá na casa, lá embaixo, aquela cebolinha que é chata, né? Que eu não sei como é. Ah, é que você fala alho de pobre? Alho de pobre, eu chamo alho de pobre, é. E aí, onde você arrumou aquilo? Aquela arrumei aqui mesmo. Mas é coisa antiga que a mãe já usava ou não? Não, no tempo que eu era criança tinha uma tapeira desse tamanho. Ah, mas então é antigo, é. É, usava já. É porque não é todo mundo que conhece aquilo, não. É, só que sumiu, né? Desapareceu. É. Agora apareceu de novo. Daí agora eu tava trabalhando ali, fazendo uma cerca na casa da mulher. Eu vi, uma torceira. Aí você trouxe. Falei, arrumou mudinho pra mim. Legal. Aqui vocês têm um alecrim também. É. Você usa no tempero, não? Nunca usei também, esse eu nunca usei. Mas ele tá triste aí, joga ele na terra, rapaz. Eu achei que ele tinha morrido, sabe? Aí eu coloquei ele ali, ele foi indo, ele tava grandão. Aí ele foi secando, eu deixei ele. Mas ele não tá morto, não. Daí esse dia que a mãe viu que ele tava brotando, sabe? É. Aí eu trouxe ele pra cá de novo. Aqui você tem uma erva cidreira. É. Essa aí é que a mãe fala de melissa. Sabe? Melissa, o povo chama melissa. Esse aí, na verdade... Oi. Uma coisa que, ó... Nesse tempo, agora na época de chuva, junta muito isso daqui, ó. Que é isso? Na plantação, é um caramujinho. Ah, caramujo. Eu nunca vi, não. Ah, capaz. Não. Na época da chuva, junta muito. Eu acho que é aqui, né? Ah, eu não sei. Ah, ele tava na melissa? Tava, e no chuchuzeiro também junto. Sei.
Essa melissa aí, eu nem plantei ela, eu tinha feito... É praga. Eu tava com um potinho assim, que a mãe tinha falado pra mim plantar pra ela, né, uma mudinha. Falei assim, ah, eu já tinha plantado de outro jeito, não tinha dado certo. Ela demorava demais pra começar com a bolsa. Ah. Aí eu cortei uns galinhos, uns toquinhos assim. Aí plantei ali, mas tava demorando demais também. Daí eu falei assim, a outra tá saindo mais rápido. Aí joguei o toquinho aí. Aí o toquinho brotou e tá saindo. Ele gostou daí, né? É. E tá saindo, né? Trapoeraba também tem várias qualidades, né? Trapoeraba também tem várias, é. Tem essa aqui que é uma miudinha. O senhor conhece por trapoeraba mesmo? Trapoeraba mesmo. É. Até esse aí, ó. E esse mato? Trapoeraba também come. Esse mato que você conhece? Esse aí eu não conheço. O senhor conhece? Ah, esse aqui nós conhecemos por picão mole. Picão mole. Aí, gente, vamos aprender mais uma. Não, é o que nós conhecemos. Também não sei o nome. Não, mas o que o senhor conhece é o que o senhor conhece. É, você tá falando. E é um mato facinho de você capinar, bom, molinho. É molinho. É. Mas come? Não, é remédio, não? Não, esse aqui dá no meio da lavoura. Esse aí é vassoura? É. Dá no meio, dá no meio da lavoura. Ou é picão mole isso aí também? Não, não é fácil de picão mole. É picão mole, tá. Tá. É que eu pensei que você tava arrancando outro. Aí eu aprendi esse aqui, é que é onde você fala que é caruru. Esse que é o caruru. Esse é um ruminho. Esse é gostoso. O pai já comeu, né? Isso aqui parece espinafre. Não tem gosto de espinafre? Não, eu comi esse aqui quando eu era criança, mas depois faz mais de 50 anos que eu não. Mas o senhor comia porque era comum comer ou porque às vezes não tinha outra coisa? Não, mas também não tinha muita opção e era gostoso também. É gostoso, né? Minha mãe fazia, eu achava gostoso. E ó, pra você ver o outro. Esse é outro tipo. É outra qualidade. É verdade, é outro tipo já. Mas todos comem. Agora, eles falam que hoje em dia, né, se for comer direto, tem que dar um susto na água quente, depois joga na água fria, depois que faz? Sim. Pra tirar alguma substância, assim, se a pessoa for comer direto, né? Uhum. Mas se comer de vez em quando, não vai causar mal nenhum, não. Agora, esse aqui também, eles falam que é remédio. A roseira branca? A minha avó, é. Até esse dia, uma moça pediu pra mim duas rosas que tinha aqui pra fazer remédio. Falei, não, pode apanhar. É roseira branca mesmo? É branca. Pra que ela falou que era o remédio? Não falou. É pro zóio. Ela veio e tá meio com pressa, amanhã que vende produto de limpeza. Remédio pro zóio, que eu sei. Aí eu falei, não, pode levar. Porque aqui todo mundo sempre falou que é remédio, né? É remédio. Não sei se é pra dar banho. Eu acho que é pro zóio, que eu conheço, né? Uhum. Eu acho que esse aqui é o picão que é remédio. Esse é o picão que é remédio, né? Que é picão preto? O picão. Vocês falam picão? Né? É, nós falamos picão, né? Uhum. Pra nós não tem. Sim, faz o chá dele, né? Faz. Esse aí dá pra comer também. Desse jeitinho que tá aqui, então, tudo. Isso aqui em São Paulo, lá tudo vende na feira. Então, você viu vender na feira? Não, eu já vi. Tem uma sobrinha que mora aqui. Ela disse que lá em São Paulo, lá, eles compravam na feira isso daqui. Olha, comprava na feira, hein? É, os pacotinhos. E nós tem aqui, perdido. É igual tá óbvio, aqui a pessoa não dá nem valor. Ali no terreno da minha tia ali. Tá perdida. Assim, tá, que a coisa mais linda assim de Itaioba. De Itaioba. E esse roça e joga fora. É. Eu acho que é da mesma qualidade aqui, um que eu mostrei pra você. Pode ser o último que o senhor mostrou, né, o picão. E esse pequenininho aqui, ó. Esse qual? Pequenininho aqui já é outro. Esse qualidade. Aqui é o que o senhor mostrou primeiro. É daqui é um que a gente come. Esse parece que esse é o mais comum, que é mais... É o mais gostoso. Mais gostoso, né? É isso mesmo, então. É. Concordo com o senhor. E esse mato aqui, você conhece? Esse não, o senhor que vai explicar pra mim o que, que é. Esse que gruda na roupa da gente? Gruda, esse aqui é trufado de bosta de baiano. Nossa, será que pode colocar isso no vídeo? Acho que é meio preconceituoso, né? É igual. Mas não, tô brincando, mas... Então, mas na roça... A turma chamava disso, não, né? Não, quantos, né? Trabalhava, o mesmo que tá cheio de bosta de baiano. Gente, olha o preconceito que a gente tem, né? Então, mas você corta esse pedacinho. Né? Não, mas é isso mesmo. Se existe, né? Era assim que chamava, né? É, assim que chamava. Assim que todo mundo aqui conhece esse... É um por esse nome. Ele é um espinhinho, aí gruda na roupa da gente. Que... É, eu sei. Eu conheço. Deve ter outro nome, né? Você, quando você tá trabalhando, você tem bastante isso aqui, nossa, você fica a roupa tudo cheia. Tá certo. Tem planta lá pra trás, Daniel? Tem ali também. Vamos lá? Ali tem um boldo também, que eu acho que é só... Não sei se é só ali que tem. Não tô sei vendo se você ali. Já filmou aquela hora. Não filmei, mas escuta, você toma boldo de vez em aquele quando? Aquele eu já tomei bastante. Mas você precisa? Não, eu às vezes eu tô... Vamos supor que eu vou sair, que eu tô meio nervoso, que se eu sentir que o estômago não tá muito bom,
Aí eu me esgaio uma foinha, só um... Na água fria assim, mesmo. Na água fria mesmo e bebo pra prevenir, pra não... Sabe, se o estômago, você tá com jeito que vai revoltar, você já toma. Eu fico meio com medo de... Às vezes até bom, mas fico com medo de... Passar mal na de rua? Passar mal, quando vai sair fica meio nervoso. Tá certo. Aí eu tomo. Tá bom. Igual essa melissa, chá de camomila, nunca tinha tomado. Aí eu vi uma moça que faz as coisas de... Que negócio que dá no brejo, tá boa? Que você foi lá, que eles falam que se não tomar chá, não dorme. É. E eu sou ruim pra dormir, cara. Você é ruim pra dormir? Sou ruim pra assim, eu demoro pra pegar no sono, sabe? Eu não sei ir pra cama logo, eu fico fuçando. Então, mas tem várias coisas que dá pra você fazer, né? Primeira coisa é não comer à noite. Ah. Não comer depois que escureceu. No máximo você toma um suquinho, uma sopa, mas não comer pesado. E não ficar olhando no celular pelo menos uma hora antes de dormir. Uhum. E eu tenho mania de tomar muita água à noite também, sabe? Ah, daí você levanta pra fazer xixi. E o pessoal... Ah, até que não, mas... Não? É que o pessoal fala que não é bom tomar água, tomar muito líquido antes de dormir, né? E eu tomo bastante você água toma. De dia, de noite, qualquer hora. Qualquer hora, qualquer você tem hora, sede mesmo. Eu tenho sede mesmo, eu bebo bastante água mesmo. Legal. Ô, seu Carlos, você já tá preparando enxado pra nós ir na horta? Não, essa aqui não tá igual a do Zé do Café lá, não. Assim tava... Zé do Café, você falou que não tá cortando nem água. Essa aí também essa tá. Aqui, não, essa aqui tá boa, viu? Não, ela não tá molada. É, não tá molada, mas tá afiada, né? Ela tá fina, eu acho. Tá fina, é. Você passou uma lima aqui. É, isso aí fica... Ela fica que nem uma navaia. Isso aqui, ela pega isso aqui no cimento, né? De fazer no cimento, né, não? Não, mas hoje passa lima. Sei. Isso aqui você tira a testa dela, você amola... Se a mola é no esmeril, daí depois você vai com a lima. É. Deixa afina ela. Passa a lima dos dois lados, que é fica que nem uma navaia. É, mas eu sei que inchada, que virou muita massa, ela acaba ficando boa, porque ela fica mais fina, né? É. Essa aqui é que eu tava capinando agora pra esse dia. Essa aqui tá mais molada. Quem que encabou esse aqui? Tá bom esse aqui? É eu mesmo. Não, esse aqui eu fiquei com... Porque começou a dar de querer rachar. É. Eu fiquei com medo de cortar muito aqui e depois... Faltar, né? Essa aí já tá testudo já. Porque o bambu, às vezes, você encava, ele fica bom. Depois ele murcha. Ah, é porque é de bambu, Ele murcha muito, ah, sabe? Ah, é por isso. Aí é eu de já bambu. Costumo deixar uma cunha mais maior pra bater depois, às vezes. Você viu o seu Geraldinho lá de Maria da Fé? Que ele encaba inchada do jeito que, ó... Eu tô usando ela há mais de ano e não estragou ainda. Ah, e pior que eu não vi. Eu vou mandar o vídeo depois pra você. É cabo de madeira? É cabo de madeira, mas ele faz de um jeito que ele bota um parafuso atravessado, assim. Não é, ele não põe um parafuso aqui? Ele põe um parafuso aqui, isso mesmo. Ah, isso eu já vi já. É, um parafuso. Isso eu já vi gente fazendo já. É, e ainda bota esse arame aí. Ah, sim. Gente, o arame é pra não rachar o cabo. E não racha mesmo. No cabo de bambu, ela não aguenta. É, do cabo de bambu acho que não adianta, tem que ser cheio. Agora eu tô só encavando só no cabo de bambu mesmo, que é mais leve. Mas no de guatambu eu encavei uma enxadinha esses tempos atrás. Quando eu fui tirar ela, que ela tava velha, sabe? Não saía. Não saía no cabo de guatambu. Encava bem encavado mesmo, pra não sair mesmo. Guatambu é a madeira certa, né? É. Pra isso aí. Fica show de bola mesmo. Mas depois você vai tirar. Eu conheci o cabo de bambu e eu nunca mais cortei cabo de bambu. Nunca mais cortou? Não. Primeiro que não pode, né? Depois que o bambu tá aqui do lado, o guatambu tá no mato. Mas o cabo de madeira tem pra vender. Tem? Mas não precisa. O bambu é leve, é um cabo gostoso pra você trabalhar com ele. Tá certo. É vamos lá, vamos lá atrás? Vamos. Vou atravessar ali a... Vamos. Tem por aqui ou por lá? Não, você que sabe. Tá muito batendo. Ah, por lá também tá? Por lá também tá? É. Vamos lá atravessar. Como que chama sua mãe? Dona Luzia. Dona Luzia. É. Já fugiu, já fugiu. Mas ele não vai mostrar não, se não quiser que ela... Pode fugir, Dona Luzia, pode fugir. Não, ela vai fugir não. Gravar os vídeos com as filhas dela, fazendo as coisas que ela gosta de fazer. Ah, é? Ela gosta de fazer sabão líquido. Ah, mas tem que gravar mesmo. É, aí ela é bonita. Oi, Dona Luzia. Boa tarde. Ela é bonitona. A senhora tem que aparecer no vídeo. É. Vocês têm um canal, é isso? Já tem? Olha o Zequinha aqui. Tem. Ah, eu, o Zequinha? É igualzinho. Até o latido é igual. Me chama Bob. É, até o latido é igual. É o Zequinha mesmo. É o Zequinha. É, isso tem um canal no YouTube. Tem vamos falar depois do canal. Olha lá. Bob. Apresenta sua mãe, Daniel. Isso aí. Ele é muito falante. Ele é bom. É. Essa aqui que ensinou eu gostar das plantas também. Que legal. Eu tenho vergonha. Eu que gosto de cuidar aqui as plantinhas. Legal. É. Ela também, essas plantas que eu, igual eu falei pra você, planta antiga, é ela que ensinou ela que um pouco também. Aí agora nós vemos o vídeo lá também, um pouco. Planta nova também, que não tinha
Nem sabia tá pra que usava, né? Já tá aprendendo também pra que usa. Legal. Ô Daniel, mas quem que tem o canal aqui? Você, a sua irmã? Ah, eu tenho um canalzinho também. Mas qual canal que vocês estão botando coisa? É, não, é no Days, né? Ah, o meu é um canalzinho que eu fiz, coloquei uns 3 vidinhos só. Mas vocês têm que juntar trás, né? Tudo, fazer o canal da família aqui. É. Né? É, porque daí vocês mostram as dicas da vida de vocês. É o canal aqui. De Tudo Um Pouco na Roça, né? De Tudo Um Pouco na Roça, isso é legal. É que eu falei, que quando eu comecei a conversar na mensagem, que eu morava no meio do Bananal, né? Uh-huh. No meio do Bananal, lembra? Sim. Eu morava no meio do Bananal. É. Então, a senhora pode continuar a conversa, então, depois comigo. É. Legal. Se quiser um presente, pode levar. O que é? Muda de... É a mora que vai pra dentro. O que é isso? A mora? É. É aquela mora grandona? É. Aquele PLA, ó, que filmou, que mandou. Sei. Lá embaixo, ó. Eu levo sim. Aquele grandão lá embaixo. Nós já leva. Eu acho que o Chico não viu, não chegou a ver o ele vídeo. Ele não filmou a Moreira? Mostra a Moreira pra ele. Não, mas ele não chegou a ver o vídeo. Não, acho que não. Do jeito que tava pendurado, isso aqui dá. Eu mandei foto da Moreira. Carrega mesmo, mas carrega. Ah, tá lembrando. Eu mandei foto da Moreira. Sim, tô lembrando agora. Você mandou agora a foto? Mandei foto. Mas mostra pelo pé, você não mostrou ainda? Não, vamos, nós estamos indo lá. Nós estamos indo pra roça agora. Nós demos parada aqui. Eu vou mostrar, tem pronto que eu não conheço. Mas eu também não conheço. Não, mas aí eu conheço, pronto. O que você não conhece, ele não conhece, eu conheço. Vai lá, cara. Gente, mas tem muita planta aqui, ó. Aqui mesmo é uma mistura. Aqui, isso aqui já é hora para nobis. É. Sim, tava entrando lá dentro da varanda. Isso aqui tava lá no meio da varanda já. Ao bordo aqui. Ao bordo também. Olha que bonito. Esse tempinho tava lá no meio da varanda. Esse aqui, né, estão eliminando tudo. Porque é porque é muito. É, já vira muito espinho. É. E lá em casa eu não consigo fazer daí, você acredita? Não. Bota vai pra frente. Esse pé aqui novinho. Joga um pedaço e vem, né? É. E essa ruda aqui? Alguém usa pra alguma coisa ou não? Essa aí é da mãe. É ó, da mãe. Acho que ela nem usa também, né, mãe? Porque essa ruda aí é mais pra. Como é que fala? Pra. Uma proteção que as mulheres tomavam. Ah, parava, a proteção, né? Fica na entrada, né? É. Mas antigamente as mulheres tomavam, não tomavam depois de. Depois do resguardo? É, tomava e eu acho que até eu tomei. É. Mas a minha mãe que plantava. A minha mãe que plantava. A mãe que plantava. É. Pinga com arruda e açúcar. É. Essa melissa, eu mostro a melissa pra ele. A melissa. A melissa já mostramos. É, já. A melissa tinha ali uma. Bonita mesmo, né? Ali tem outro pé também. Essa dália aqui é minha, ó. Lembrança minha. Você vai levar esse. Ah, não, mas eu quero um grande também. O grande é encomenda. Isso aí você pode me dar de presente. Esse aqui é pra você levar de lembrança. Obrigado, obrigado. Vai ser usado. Vou dar pra Adriana, ela vai usar, com certeza. Você coloca lá, pendura ele aqui, ó. Pra guardar as coisinhas. Isso. Essa roda aí é a mãe plantada. O Pedro essa... Ó, cuidado aqui que tá vazando. Tá vazando. Começou a vazar uma água vendo. Aqui, tem um T aqui. Começou a vazar essa semana, agora começou a vazar, não sei. A terra aqui é boa, né não? Ô! Pelas plantas que tá aqui, pelo jeito das plantas, eu tô vendo que a terra é boa. Esse aqui faz pouco tempo que o pai capinou em roda na casa, aqui já tá um matão. Aqui o mato sai que sai com força, né? Ô Daniel, esse aqui você conhece? Ó, esse aqui é um outro boldo. Esse é boldo também, esse aí eu... Alumão ou boldo baiano? Esse que eu fiquei conhecendo por causa da mãe e da avó, da mãe da minha mãe que já faleceu. Ah, a avó que falava. É que, acho que esse, que foi ela que plantou, foi a avó que plantou. Então, esse... Aí tem aquele ali também, é? É o mesmo, aquele, né? É do mesmo, né? Ele parece a flor do sapeixe quando dá. É. Agora, esse ele é menos amargo, ele é mais gostoso de tomar. É, eu já tomei desse também. É bem gostoso. Às vezes eu tô, vamos supor, igual eu falei pra você que eu vou tomar, que eu tomei ressabiado, eu venho aqui, às vezes pego. Às vezes eu pego daquele, às vezes eu pego desse aqui. Mas o efeito parece que é a mesma coisa. Parece que é a mesma coisa, né? Agora, quer ver? Quero. Esse aqui, eu quero ver tudo. Esse aqui já é a ideia do seu Carlos. Vídeos. É por causa do vídeo. Esse aqui não é eu que tive essa ideia, não. Eu deve já... ser açafrão esse é aí, açafrão. Né? Eu vi os vídeos lá, apareceu o açafrão lá. Até fiquei com vontade de plantar, mas não, nem tenho ideia de onde que tem muda. Aquele ali de esse trás? Esse aqui é troveirão, né? Esse é troveirão, não isso. Não sei se é troveirão. Troveirão. Esse aí quando tá com um problema de má digestão também. Esse aqui no Bananá tem muito. Tem. No Bananá. O qual? É Herve São João. Herve São João é remédio. Nossa, é remédio pra muita coisa, pra dor inclusive. E esse aqui ele conhece, café que o Daniel nem conhecia. Ele conheceu o açafrão? Eu conheço por causa dos vídeos. Ele falou que é por causa dos vídeos, é. Ele sabia. Agora esse aqui, quem vai saber é o seu Carlos. Esse aqui é bem conhecido, esse né? Esse aqui eu conheço. Esse aí é o mato chimango. Mato chimango. Pra que serve, seu cara? Ah, pra que serve? Eu não sei. Nunca usou? Eu já usei. Isso aí já levantou e eu
tirou e já estava com o pé na cova já uma vez. Mas alguém que fez, tirou? Minha mãe. Mas qual que era o problema que o senhor estava? Ah, eu estava com um problema de estômago, estava até amarelo, até verde já. Ah. Minha mãe fez uma copada de ser bem forte mesmo, uh-huh. bem amargo mesmo. Sei. E foi bom. Aí eu, a hora que não consegui beber o primeiro gole, já vomitei. Vomitou tudo, tava de repente limpou, né? É, daí porque era misturado que a gente fez, né? Quando era criança, você comia maracujá, comia pêssego, comia colô, depois deu congestão. Ah, tá. Daí saiu tudo, daí pronto, daí eu já ficou bom. Comecei a andar de novo. Legal. Comecei a movimentar. E aí, Daniel, aqui que tá a bagunça? É, aqui que tá a bagunça. É, essa aqui tá parecendo a horta do Chico Abelha mesmo. É, tá aqui. Bem com cara mesmo. É, esse aqui. Eu comecei a fazer o quartinho lá, já não relei, é inchado mais aqui. Escuta, essa couve aí é pro gasto seus, né? Não, né? Tava vendendo até, só que, assim, tava cuidando bem, cuidadinho. Passando remédio pra purgão, às vezes passava... Comecei a passar um remédio que a mãe faz, que é de fumo, de coisa, mas não resolveu. Não tava dando certo. Aí eu passo um que tem ali pra vender no mercado, hein? Mas só que aí tem que esperar umas 2 semanas pra começar a apanhar pra de novo. Começar a apanhar, é o que todo mundo põe aqui, né? É. Mas é bom você achar assim, um que não... Que você, vamos supor, orgânico, né? Você põe e já então, pode apanhar no mesmo dia, no mesmo mas, semana. Mas ó, eu acho que tem. Eu vou ver se eu pesquiso pra você. Você acredita que eu não... É que eu planto pouco, né? Então quando tem pulgão, eu vou lá e tiro com a mão. Uhum. Aí não tem problema. Uma coisa que eles falam também, se você aguar bastante mesmo, não dá pega, pulgão, né? Também. É. Vamos, ó, o pai tá falando um negócio que eu já sei. Isso aí vocês usam pra quê? Isso aí isso é bom pra remédio pra pulgão também. É, mas só que isso aqui nós não usamos. Isso aqui nasceu um pé. Nasceu aí, sozinho. Cai a semente, nasce. Vamos falar pro povo que isso é pé de fumo. É, pé de fumo. É fumo de fumar, de fazer cigarro. Não é do outro, não. Esse aqui eu acho que é do tempo do vô. Eles faziam, enrolavam. Vai dando semente, né? Esse aqui também é uma coisa que cai e nasce. É o almeirão. É o almeirão. Como é que você chama esse aí? Só almeirão mesmo? Almeirão mesmo. A gente chama o almeirão caipira ou do roxo, esse aí? Não, esse aqui é daquele roxo. É, que tem. Eu acho que é do roxo. Essa folha roxa. Aqui não tá dando pra ver. É, mas tem alguns que é mais, outros que é menos. Então, né? Mas esse aqui dá umas listrinhas roxas na folha. Sim. Aí. Quer ver? Tem a moreira ali que tem. Ah, vamos lá na moreira que estão querendo que a gente visse. Agora vocês vão moiar um pouco. Ah, não tem problema. Então, igual eu tava falando pra vocês, essa couve aqui, eu tava vendendo ela pra uma mocinha ali embaixo. Ela comprava na folha assim e picava. E pagava metade do que ela vendia. Jura? 1,20. Ah. Tipo, eu pano, levo lá pra ela. Daí ela pica, né? E ela paga metade. Ela vende 1,20 e paga 60 centavos. Nossa. Daí é eu e um colega meu ali que plantamos isso aqui, esse covaco. Agora essas folhinhas pequenas. Daí você... nós tava cuidando junto. Só que daí tava dando. Mas daí agora do jeito que tá aqui eu nem tô apanhando, sabe? Tá muito pequeno. Ela mexe direto, sabe? Aí quando eu tô tendo, eu falo pra ela e vou ali. Mas porque essa pequena dá pra vender também, né? Só que dá mais trabalho, né? É. E essa aqui já é outra qualidade. Mas essa aqui já tá passada, né? Essa aqui já é outra qualidade. Aqui tem umas 4 qualidades misturadas. Tem até um pé de peixinho aí no meio do mato. Até agora, desse jeito, eu tô aguando só porque eu vou replantar. Daí pelo menos as mudas, ali do lado de lá tem bastante muda. Pelo menos para as mudas ficar forte, né? Porque daí eu vou replantar tudo isso aqui. Nossa, eu tô de olho naquela mora ali, gente. Esse aqui também, eu acho que... Esse aqui eu trouxe lá da minha sogra, esse aqui. Que tá no chão, que eu acho que é isso? Ah, o peixinho. Isso aqui eu conheço de lambari da horta. Lambari da horta, isso aí é. Esse aqui eu nunca comi, não. Não? Mas eu vou experimentar ainda uma hora pra ver. É, passa no ovo e na farinha e eles joga no óleo quente. Eles falam que parece peixe, não parece lambari. É, eles falam que tem gosto de peixe, eu não senti gosto de nada, eu senti gosto de... Eu nunca comi esse daqui. É. Aí é a mora que eles mostraram. Ah, esse eu vou querer comer. É, pode pegar uma? Pode pegar à vontade. Esse aqui é só para os passarinhos comer mesmo. Se não tem uma. Como que é só para vocês? Vocês não comem? Não, quando tem gente vem pegar. Eles vêm e pegam, às vezes a menina minha. Gente, eu que delícia. Pra ela. Nossa, mas isso aqui, quando o tempo dela mesmo, isso aqui ela. É porque não tá no tempo agora, não, né? Não, isso aqui é tudo temporão. Ela pendura mesmo de amor. E ela não é azeda, ela é docinha. Não, ela não é. Essa até que não é muito doce, não. Ela é um pouquinho azeda, mais para fazer suco, né? Não, mas fazer suco, fazer geleia. Acho que eu conheço pro meu lado, é bem mais azeda. Essa aqui é gostosa. Essa a geleia dela que é boa. Daqui uns dias a gente vai podar ela. E essa aqui é facinho de você plantar.
É. Se cortou um gainho. É só uma estaca, colchão, né? É. Legal. Ela já brota. Que área que o senhor tem aqui, seu Carlinho? Aqui é pequenininho, aqui é dali da onde o Daniel mora pra baixo. É. Dá o quê? Uns 1000 metros quadrados? Não dá. Não, não dá. Vai dar uns 400, 500. 400, 500. É, mas a gente olhando assim, parece que tem bastante área. Agora ali embaixo também, se você quiser ver lá, tá uma bagunça dos cornos. Eu gosto de bagunça. Eu mostro pra você depois. Aqui é grandinho, sim. Sabe por que eu quero ver lá? Porque lá tem a história da sua vida, não é? É, mas só que a casa que eu nasci, eu nem vou mostrar pro senhor, porque lá dentro tá uma bagunça. É ali. É, que lá tá meio abandonado, né? É, a gente fica lá fora. O senhor não é igual o Daniel, porque o Daniel não tá nem aí, né? Ah, não. Ele vai mostrando. É, vento, deixa eu ver. É, eu sei que o Chico gosta também de andar no meio do mato e ainda carrega até a bota dele. Ah, é. quando dá tempo, eu visto a bota. É. Mas tem uns vidinhos ali depois, acho que não é terminado. Então, vocês precisam falar o nome do canal seus pra gente colocar. Então, é da Daniela o canal, de Tudo Um Pouco na Roça. É de Tudo Um Pouco na Roça. Daniela Lemes. Então, mas coloca vídeo lá, porque o pessoal gosta de ver novidade, né? É. Então. Oi, fala. E esse canal, por isso que eu falei pra você que eu tenho um canalzinho também. Só que esse é o meu, acho que já faz um ano e meio que eu fiz. Pra mim mostrar um pouco, assim, Aí depois acabei desanimando um pouco. A gente tem um pouco de vergonha de sozinho, assim, igual você tá aqui. Ah, de falar sozinho, né? Igual você tá aqui, gente. Tudo bem, né? Eu já conheço você mesmo, porque parece que já conhece mesmo. Então, ele já viu o senhor. Eu tô conversando que... Uma vez que o senhor tava gravando o Zidoro ali embaixo, ele passou lá. Ah, ele passou lá. Só que nessa época ele ainda não era ainda Chica B, não conhecia direito. Mas não era do fã clube. Daí depois ele falou pra mim, se eu soubesse que Chica B era desse jeito, eu tinha ido lá conversar com ele. É, não, se eu conheço, aquela época eu já tinha assistido o vídeo já assim, sei, mas não sabia que jeito que era, né? É. Não, mas Chica B é demais. É. Não, eu não gosto de falar que eu sou na conta. Não, não é demais. É demais. É uma pessoa que incentiva o povo. Ah, eu incentivo todo mundo. Eu acho que principalmente eu sei que vocês. Eu não sei quando você começou a fazer esses vídeos, senhor. Até eu já falei que ia fazer a entrevista com o Chico Abilho depois. Ah, o senhor quer me entrevistar? Não, depois da hora não, que não, ia dar a câmera. Ia dar a câmera pro senhor. Não, depois da hora que nós terminar esse vídeo. Ah, vai pro seu canal. É. Ah, beleza. Isso. Vamos fazer. Nós estamos conversando que parece que nós já conhecia o senhor, parece que já... Mas eu sinto isso com todo mundo. Quer dizer, não é com todo mundo, mas com as pessoas que são mais abertas, rapidinho, né? Não é. Porque nós também somos caipiras, somos tímidos, não sabe nem falar direito, né? Eu falei, mas não tem problema com o Chico é desse jeito também. Mas vou contar um segredo pro senhor, eu também sou tímido. Mas o senhor não é não. Por isso que eu fico do lado de cá, eu boto os outros pra aparecer. Entendeu? Mas você não é tímido não. É, eu disfarço bem, viu, seu cara? Disfarço bem. Você é uma pessoa que sabe falar, sabe entrevistar. Eu aprendi com o tempo. Você sabe conversar com as pessoas. É, eu aprendi com o tempo, é. É igual daí. Eu fiz um vidinho com o seu Mauro lá. Depois você vai ver. O Mauro da Tia Bega? É. É. Então, o canalzinho desse faz mais pouco tempo, só que estão mais frequentes, né? E eu ainda pretendo fazer uns vidinhos e colocar no canal. Então, vamos entrevistar. Pega o seu celular. É com o celular que você vai filmar? É. Não, eu tenho uma câmerazinha também. Depois, ao terminar isso aqui, daí nós vamos conversar. Tá bom. O meu é o... Mas nós vai na Cadarina hoje ainda. Então não vai dar tempo. É, não. Então, por isso que eu falei, hoje a gente termina agora o seu. E aí a gente faz pro seu canal. Mas você queria mostrar mais assim. Tem mais coisa? Então vamos. Aqui atrás mesmo tem uma coisa que o Zé do Café que vai gostar. Ah, nossa, o que tem de pé de café? É muda? É muda. Caramba! Só que é muda velha. É, esse aqui... Mas pra que era isso? Esse aqui é uma mocinha. A mesma que eu falei pra você que eu vendo couve pra ela. Ah. Ela... Tem problema. Eles tinham plantado esse café aqui. Feito essas mudas aqui num lugarzinho ali embaixo na sombra ali. Uhum. Pro rapaz plantar. Ele com o sogro dele que fez. Aí acabou que eu acho que eles fizeram bastante muda, eles plantaram tanto lá e sobrou essa uma aqui. Mas aí vocês iam plantar? Daí ficou meio parado lá assim, eles nem tava aguando mais, sabe? Tava feinha as mudas, sabe? Bem ruim mesmo. Daí eles deram essas mudas pra nós. Mas, pra mim com um companheiro meu ali, aí nós trouxemos e tamo recuperando ela. Mas vocês vão fazer o quê? Com ela vender? Ah, nós estamos com ideia de plantar, mas... Mas onde? Você tem terreno ou não? Não, tem uns terrenos. A mãe tem um terreno lá pra cima, lá que é banana, sabe? Ah. É, bananal. Lá pra baixo tem um terreninho também, que é um pomarzinho velho. Ah, então que... dá pra plantar no meio da banana. É, dá pra plantar. E nós estamos com essa ideia de... Legal.
A mãe do companheiro que trabalha comigo também tem um terreno lá. Ele vai levar um pouco, vai plantar lá também, no terreno dele. Da mãe dele lá. Legal. Tem bastante muda, né? Uma outra coisa que você vai querer ver também. Ele já sabe o que eu vou querer ver, né? Poxa, cuidado com essa cuidado porra. Cuidado que tá meio ruim, né? Cuidado. O que que é uma... É esse aqui, ó. Esse aqui é a ideia do pai. O pai que... Ah, isso aí eu não esse conheço. Aqui eu acho que é o pai que trouxe aqui pra cima. O que que é isso aqui, seu Carlos? Ah, esse aqui você conhece? Sim. Eu conheço? Esse aqui é cabaça. Ah, é cabaça. Ah, por causa da forma. É. Esse aí é o pai, eu acho que é o pai que trouxe semente, né, pai? Ah, isso aí parecia uma semente, nós nem plantamos. Esse aqui nós usamos para fazer ninho de canarinho. Ninho de canarinho, é. Você fura ela aqui, ó, pendura. Que legal. É. O coração da banana, vocês costumavam comer, seu Carlos? Muito. Ih, minha mãe comia. Sabia fazer isso aí, que ficava uma delícia. Tem um cachinho já granadinho, já. Olha que bonitinho. Esse é a nanica? É, nanica. Nunca. E você já comeu o coração da banana? Não, mas eu já comi. Já comi. A avó fazia, a mãe do pai fazia. Legal. Aqui, ó, isso que ele tava querendo mostrar aqui, ó. É, o pezinho de café até arcou aí. O ouro negro. É. Já dá pra café. Catar os maduros, igual a avó fazia ali, catando só os maduros. Vocês não secam mais café e não torra aqui em casa não, né? Não. Ah, acabou, né? Acabou a lavoura de café. Tinha bastante? Tinha. Antigamente era só lavoura de café, você não via um pé de banana. Aqui era o forte era café? É, era café. Mas daí depois foram mudando para banana. Para banana. Mas a banana diz que está dando uma doença aqui, não? É verdade? Ah, né? Ela dá, mas dá para você ir, dá pra, ir segurando. Dá para segurando, né? Ela dá doença, mas ela vai... Às vezes você larga um pouco o gato acerto, depois ela recupera. Ela recupera. Né? Não é bom mexer muito quando ela está doente, né? Você viu aquele vídeo do sítio dos IPs? Aquele Wilde falando? Ele explica como controlar aquele... Ah, você fala aquele... Não, eu acho que é entre São Bento e Paraisópolis, é. Ele explica como controlar isso aí. Aquele do agrofloresta, não. Ele faz agrofloresta, sim. Tem um aqui lá, lá de São Bento, que é lá, né? Não, é esse um que o senhor tá falando, né? Eu acho que é, é que dá mesmo. Pra ver a pedra do baú da casa é dele. É que ele até. Planta, ele corta, muda assim, daí ele planta pra fazer um anzol, né? Isso, é. Planta ela de cabeça pra baixo, é. Pra fazer um anzol, parece. Alguma coisa assim. Isso aí. Aqui, não sei se... Tem mais coisa aí? Vocês têm galinha aqui? Não, porque aqui que não, bicho? Esse aqui, outro tinha um bando de galinha, senhor. Aqui, ah, porque sempre. Você falou que não tinha galinha. Isso aí é dos vizinhos. É os vizinhos que vêm aqui comer. É, apareceu isso, sumiu do galinheiro de cerca dos vizinhos. Parece, foi aparecer aqui. Então, aqui, mas... eu acho que... Ah, ô, seu Carlos, isso aqui tem mais de 400 metros. Não tem não, filho. Não? Aí aqui é a divisa do Passo Bem. Ah, porque a divisa aqui pra lá já não é seus? É, pra lá já não é. Ah, não, então tá certo. Não, então tá certo. É porque eu pensei que pra lá era seu também. Tá uma bagunça aqui. Só que tem que tomar cuidado com o espinho aqui de laranjeira. O último pé de planta aqui que foi é o limãozinho, eu acho que. Limão cravo? Dessa parte aqui. É o limão cravo. Limão cravo. Mas esse aqui tá bem feio, tá bem... Esse limãozinho, ele é muito velho, logo que você vê, tá morrendo, metade morreu. É. Tá na hora de plantar um novo, né? Uma laranjeira que já morreu. É. Então, vai até nessa cerca aqui, ó, Chico. Dali pra baixo. Tá, ah, então tá certo, é. É. O senhor falou o tamanho. Ah, isso aqui é aquela conta de Cristo, como é que chama? Lágrima de... Ah, nós falamos de conta, sabe? Conta, né? É. Conta. Opa. É fase de conta, a famosa fazer artesanato. Aqui, isso, né? É. Você virou praga. Esse aqui, também. Eu faço umas mudas de sementes. Você só tem esse pé de limão, não? Ali não tem um novinho ali. É. Ali. Tem um e lá no bananá lá em cima. Tem que lá, renovar. O bananá que nós toca lá, que o pai toca lá. Que nós trabalha lá. Lá ali, tem um limãozinho caprichado. Aqui era o galinheiro seu? É aqui que nós tava com ideia de fazer. Ali depois, se você quiser entrar ali, você dá uma... Mas não tem nada, acho né? Que aqui não... Ali tem só um limão galego, acho, e babosa da mãe, essas coisas. É, mas ali já tá no jeito de cobrir, né? Pra galinha dormir. É, nós fizemos ali, aí depois acabamos parando. Parou galinha de... Já dá muito trabalho, né? Dá trabalho, dá mais né? Fechar. Antigamente eu fazia horta pra plantar, e a galinha era sorte, né? É. Agora hoje tem que fazer horta pra criar galinha. É. Ô, seu Carlos, e aquele porco do mato não tá chegando aqui, não? Não. Tem muita gente aqui, né? Aqui pra baixo não vem, não. Lá pra cima, lá sim. Pro, não, pra lá beira, pra sim, beira sim, do mar, lá falaram que já... Já chegou lá. Já ia chegar a ver. Tem bastante.
Ô Daniel, você que tá querendo aprender a comer as coisas, ó. Deixa eu ver se eu vou aqui, ó. Aqui, ó. Essa aqui, ó. Vem aqui, ó. Ah. Esse aqui é... Como que ela chama esse aqui mesmo? Esse no bananal tem bastante também. Então, esse aí é de comer. Como é que chama? Begônia. Begônia, ó. Como essa folha aí. Do jeito que tá aqui mesmo, assim? É, pode comer a folha. Mas pode, né? Pode, pode. Não vou fazer isso com você. É azedinho. Não é azedinho? Parece aquela... Parece o trevinho, né? O trevinho. Trevinho também come. É igualzinho o trevinho. Isso aí você pode botar na salada para dar um tempero, um gosto gostoso. Ué. Tem gente que pega isso aqui, ó, e em vez de ser um biscoito, né? Bota na folha, bota uma maionese. Ah, eu falei de açúcar. Ah, sim. Entendeu? Pega, passa um... Fica igual biscoito, é. Você passa uma manteiga, uma maionese, alguma coisa. É, assim. Manteiga não digo, mas uma maionese. Eu falei de açúcar. O Chico come de tudo, até tiririca, ele diz que... Até tiririca, a raiz da tiririca. É gostosinho. Ô, Chico, mas ó, vou comer pra você, não pode achar que é. Não, nós sabemos que... Não, não vou fazer isso com você, não. Tudo um pouco, né? Não, de tudo não. De tudo um pouco. Que eles usam lá, que a gente estava falando. Eu acho que é mais. É outra. Eu acho que é dessa aqui, será que não é? Pode ser. E essa aqui não é que a tiririquinha rasteirinha, não. Você consegue arrancar a raiz dela? Ela tá no mole aí, não tá? Eu preciso ver. Vê se tem as batatinhas. Mas não tem batatinha também. Então, eu acho que lá quando eles fazem na Espanha, é uma. Deve ser uma variedade diferente. Então, eu já vi você falar no vídeo lá. Porque, olha, é um remedião, viu? É remédio? É remédio e é comida. Ué. É. Agora, aquele negócio de comer o palmito da bananeira também, que é lá, não aprovei muito. É, eu também não, falar a verdade. Dá muito trabalho pra... Não tem gosto de palmito, né? Agora, esse aqui, que é o coração em vidro do banana, né? Não, esse aí é mais fácil, né, de fazer. É, mas só que esse aqui, a minha mãe fazia, mas não dessa banana, é banana prata. Ah, ela só da prata? Só da prata. Mas eu acho que dá pra fazer de tudo, não dá não. Então, mas ela falava que essa aqui era muito apertante. Ah, tá, pode ser, pode ser. É, ela é mais forte. Mas na internet, o pessoal fala que dá pra fazer então, de qualquer um. Então, mas minha mãe só fazia da prata. É, aqui eu tô... Que era melhor, né, talvez. O pessoal aqui costuma fazer só da prata, né? E aquela caixa ali já tá aí, não? Não, esse aqui na verdade é um... É tipo de um araquá que deu em casa ali. Caçulunga. E eu tentei... Como é que é o nome? Caçulunga? Ah, eu não sei, parece um arapá. É um limbondinho, assim, menor que arapá um pouquinho. Um dia eu tava mexendo ali, caiu a cabaça que ele tava, caiu o que tanto? Aí eu fui reunir tudo, por aí. Mas não ficou? Só que não ficou, foi embora. Ele juntou na cabacinha, ele tinha colocado lá pros canarinhos chofados. Foi embora, tá aí certo. Depois ele abandonou. Mas uma coisa que eu falei pro pai das abelhas, até eu vou mostrar pra você daqui a pouco. Se der tempo. tempo dá. O que eu falei das abelhas pro senhor acredita? Até o Daniel falou de assim, o Chico vai gostar daqui, porque as abelhas gostam daqui. Aqui já tá aí, aquela mirinzinho, essa uma pretinha que parece um arapá, mas eu acho que é um pouco diferente. Aqui, pra todo lado que você olha, as abelhas estão querendo fazer casa, sabe? Esses tempos atrás, essa abelha de ferrão africanizado, que eles falam, tava tentando fazer a casa na porta de casa lá. Um buraco que mas tinha então lá. Mas então a casa tentando. De vocês atrai abelha, é isso? É. É aqui tem um muro ali, tem um jataizinho, um muro ali do meu tio ali, da casa do meu tio. Tem um jataizinho ali, então eu vou tirar e vou ver se eu faço umas caixinhas pra colocar. Mas tem um jeito certinho de fazer as medidas, né? Pra você tirar o mel também. Pra poder tirar o mel, exatamente. Então as abelhas gostam muito daqui, por isso que eu falei. Será que é, né? Opa! O pior é que eu gostei mesmo, viu? Ali. Quando eu cheguei aqui, eu já gostei desse lugar aqui. Ali onde tá o fusquinho meu ali, tem duas casas ali, uma de... Você tem um fusquinha? Tem um fusquinho ali. O azar que você deu azar de chegar aqui, tá um matão, né? Meu não, tempo. Mas o matão é bonito também. É. Agora, você quer ir por trás aqui pra mostrar o milho? Vamos. É um milho. Tem milho plantado? É, o milho que eu plantei aqui, só pra brincar mesmo. Você levou lá no meio do mato, Chicão. É, lá tem bastante mato aqui, um pedaço. Gente, que linda essa flor. Isso aqui é que eles falam chuva de ouro, né? Não é chuva de ouro? Ah, eu acho que sim. Eu acho que eu lembro desse nome. De ouro, alguma coisa assim. É, alguma cor de ouro. Hortelã tem bastante também. É na beira da casa, hein, que a minha avó tinha. É tudo do hortelã. Não acabou, não. Ah, sempre saiu aqui. Não, não acabou, não. Porque a avó tinha, né? Não faz tempo que nós capinemos, né? Não. Até sai do mato de novo. Tá precisando limpar aqui, senão abafa e vai morrer, né? Não, mas tem que limpar. Eu falo pra ele, mas vai limpar lá na beira do rio, que esse povo. Não vai limpar lá na beira do rio. Não. Não.
Vai sim, né? Ah, vai. Aí, ó, esse aqui eu tô tentando cuidar desse limãozeirinho aqui também. Ah, esse que é o limão cravo que você falou, né? É. Tá plantando perto da casa. Eu vou ver se eu faço umas mudas. E esse milho você que plantou? Esse aqui eu que plantei. Nossa, tem feijão de corda. Feijão de corda eu plantei no meio também. Esse aqui eu plantei pra divertir mesmo de tarde, mexer aqui. Você é daqueles plantadores, né, rapaz? É. Você gosta de uma terra também. É. Aí plantei essa bananeira aqui, plantei uma perna na casa. Né? Escuta, você botou algum adubo aqui nesse milho, não? Não. Eu ia adubar, mas não cheguei a adubar. É, ele tá com um cara que tá fraquinho, né? É, não cheguei a adubar, não. A terra aí, acho que meio inclinada, acho que ela não... É. Eu tava com adubo pra pôr ali, mas nem cheguei a adubar. Aqui, essa parte aqui tem um pouco de cada coisa, tem umas mandioca ali que eu experimentei plantar, igual eu vi na internet também, de cabeça pra baixo. Plantar ela. Deu certo? Ela de pé. Deu certo? Deu certo, mas pra arrancar é muito ruim. Ah, porque ela fica mais funda? Ela vai tudo pra baixo, né? Entendi. Aí é mais fácil cortar ela na hora de arrancar. Uhum. E quando você planta ela deitada, aí ela sai tudo assim. Tudo... Ah, ela sai mais perto da superfície. Ela sai, sai no horizontal, né? Se uhum. você plantar ela de pé, ela vai tudo pra baixo. Tá certo. Aí, seu cara, tá filmando pro seu canal já? Eu tô filmando. E quem que passa pro computador depois? A Dani mesmo. Ah, ela sabe. É. Então vamos filmar pro seu canal? Não sei que sabe. Vamos, vou parar de filmar. Agora nós vamos passar pro canal de Tudo Um Pouco na Roça? De Tudo Um Pouco na Roça, Daniela Lemes. Nossa, que canal comprido o nome. É. Então tá bom, vamos cortar o nosso aqui e vamos começar. Tá filmando já? Tem que gravar esse pedaço que tem que pôr também. Tem que pôr então, tudo. Então, gente, nós estamos aqui na casa do senhor Carlos Lino, recebendo uma pessoa aqui muito especial, que é o sonho de conhecer esse cara aqui, que é o Chico Abelha. E é isso daí. Então eu queria até perguntar pro meu amigo aqui, qual que é o nome do senhor completo? Nossa, ele tá parecendo Chico Abelha, rapaz. Você aprendeu direitinho, né? É, nós estamos tentando, né? Tá tentando. O meu nome é Francisco José Lacaz Ruiz. Então, mas o que que te deu esse apelido de Chico Abelha? Chico Abelha? Legal. Gente, então, agora eu vou começar a voltar pro meu vídeo, que eu vou filmar lá na casa da Arina. Pode ligar aí, né? Nós encerramos o nosso vídeo aqui. Obrigado, viu, seu Carlos? Obrigado. E aí eu vou botar o link do seu vídeo aqui em cima pro povo assistir esse vídeo que nós fizemos agora. Tá joia. Tá bom? Daí o pessoal vai conhecer seu canal. Beleza? Eu acho que eu vou despedir lá da turma e pra nós ir na Cadarina, porque ela tá esperando nós já. Mas vocês já almoçaram? Já, lógico. Não, nossa, com nós, né? Nós almoçamos meio-dia, não? Aqui na Roça não almoça cedo? Ah, não, eles chegaram agora há pouco, aquela hora que ligou, né? Tava... Ah, vocês não almoçaram ainda? Não, tava almoçando. Hoje eu almocei na cidade, comi umas bobeiras lá que tava com o meu. Mas você tava almoçando? Não, eu já tinha almoçado já. Ah. Eles estavam chegando da cidade aquela hora. Tá, mas vamos lá despedir da turma então. Daniel, obrigado, viu? Cara, obrigado você, cara. Muito joia, gostei de comer. Não sei se conhecer. Eu falo você ou o senhor, tem gente que não gosta de... Eu prefiro você, eu vou me sentir mais jovem. Valeu. Obrigado, viu? Oi, Chico, foi um prazer, mas um prazer imenso mesmo de igualmente ter você aqui. Só você vai desculpar, não é porque tava uma bagunça aqui. Eu queria arrumar a bagunça para receber você, mas não, mas é bagunça. Então, vou pedir de novo pro Daniel filmar nós para dar um abraço pro meu vídeo. Aí vai ficar no meu vídeo. Não, pode ficar a câmera aqui. Obrigado, seu Carlos. Obrigado por ter convidado eu. É muito bonito encontrar a pessoa de coração. Nem o senhor. Obrigado você, viu? Porque eu é que agradeço, porque, ó, não foi fácil. Não foi fácil conhecer esse cara de não, viu, gente? Eu quero que você mande um abraço lá também pra Adriana, que é uma pessoa muito legal. Eu vejo, vocês dois são... A gente é... Vocês dois são feitos um pro outro, mesmo. Isso mesmo. A gente adora vocês conversando lá, às vezes ela tá gravando você, às vezes tá gravando ela, lá filmando ela. Que bom saber que o senhor gosta também de nós. É uma joia. Obrigado. Isso que é... Opa! Aqui é bom. Vamos lá. Vai sair por aqui ou por lá? Por aqui tá mais fácil. Agora tá mais fácil. Aí o chuchu verde que nós tínhamos abandonado, ele resolveu brotar de novo. Já tá dando chuchu. Já tá dando chuchu pro chão. No chão mesmo. Ah, agora aqui tá mais fácil mesmo. É. Deixa eu começar com vocês, ficam. Ah, mas o senhor acha que eu ligo? Eu queria um favor seu, ficam de grupo, ficam mortos. Você quer o favor do quê? Eu queria que... Tirar a foto? Não, assim, também, mas assim, alguém que mexe com, igual essas abelhas já tá aí, essas mirinzinhas, que puder
sei lá, mostrar mais ou menos o jeito que eu é acho feito que no YouTube. Você dá uma busca na internet, no YouTube, cara. Deve ter, né? E eu, na verdade, eu nunca filmei ninguém assim. Eu já devia ter filmado, mas acabei não filmando, né? É, mas... é que às vezes, de não, repente, não você conhecia alguém que... Não conheço. Porque no YouTube tem, o pessoal faz umas caixinhas assim, não sei se dá certo, né? Não. O pessoal faz umas caixinhas assim. Se eles estão assim, mostrando, é porque dá, ah, é. Pode fazer. E quer saber como é que separa o mel da... Eu não sei, eu só conheço o da outra, da Apis. Ah, sim. Dessas nativas eu não conheço. Ah. É que aqui tem, igual ali, tem duas casinhas. Sei. Ali em cima tem uma, eu tô querendo tirar. Vamos, lá embaixo no pai tem duas casinhas. Quer também. Mostrar? Não. Vamos lá. Tá aqui mesmo. Ô Daniel, eu já tava indo embora, mas você falou uma coisa tão importante que eu quero ver se você consegue repetir do mesmo jeito que você falou. Então, é que eu tava falando pra Penha aqui, que enquanto você tava ligando o carro pra ir embora, né? Que às vezes nós estamos aqui na roça, não é igual da roça, quer ficar aqui na roça. Mas tem coisa que aquilo ali nós já tinha até desanimado, falar que aquilo ali não vou mexer mais não tinha largado mão já. Daí via você mostrando, as pessoas fazendo, você mostrando lá. E a gente pega até força e anima e resolve fazer aquilo. Que já, a gente já tinha, nem tinha esperança mais de fazer aquilo. Aí pega e anima de novo e vai fazer de novo. Daniel, ganha o dia, cara. Ganha o dia. Obrigado por você falar isso aí. Inspira a gente, né? Às vezes já tinha até desistido, mas pega e retoma de novo. Legal, porque legal. Porque anima, né? Isso aí é Deus que inspirou você falar isso aí, viu? É que o Chico anima o mundo, ele incentiva. É isso aí. É meu papel, animar vocês. Lembrar as coisas boas que vocês sabem para botar em mesmo, prática. Filho. É isso então, aí. Então, tem uma inspiração pro povo. Legal. Tanto do Brasil, do mundo inteiro. E vocês são para mim. É para todo mundo. Alô, gente. Alô.